É uma super trufa de limão na travessa. Pensa numa delícia, gente. Só tem um perigo. É não parar de comer de tão gostoso que fica. E é muito fácil de fazer. E para começar a nossa super trufa, em um pote, vamos adicionar aqui, ó, duas caixinhas de leite condensado. Uma sobremesa de domingo, uma sobremesa rápida, é sensacional. Em seguida, vamos aqui, ó, usar a raspa de 3 limões, tá? Vamos raspar aqui, ó, só a beirinha, tá, gente? Não raspa a parte branca para não deixar amargo, tá? É só um pouquinho só, ó. Raspou, arrancou a raspinha verde, já vai virando limão. Desse jeitinho aqui, tá vendo? Não raspa a parte branca para não amargar. Raspou bem raspadinho. Agora, com a ajuda de um espremedor de limão, vamos espremer aqui, ó, o suco dos limões. 3 limões eu vou usar aqui, tá? É sensacional, bem rapidinho de fazer. Espremeu bem espremidinho e agora é só mexer aqui, ó, até misturar. O suco do limão, gente, o ácido dele vai fazer endurecer um pouco o leite condensado, ó. E aquela casquinha vai dar um sabor todo especial. Esse daqui vai ser o creme que vai dentro da trufa, né? Como a nossa trufa é de travessa, vocês vão ver o espetáculo que vai ficar. É só misturar bem misturadinho para o suco do limão incorporar no leite condensado. E olha só como vai ficando, gente. E o cheirinho é maravilhoso, viu? Que olha só, gente, como vai ficando. Olha só isso, ó. Olha essa consistência. Que incrível. Muito legal, não é verdade? Misturou bem misturadinho. Agora é o seguinte. Eu vou pegar aqui um refratário. Bem bonitão, né? Vou colocar aqui. E vou despejar a minha mistura. E vamos levar na geladeira para ela ficar um pouco mais dura ainda, tá bom? Para ela ficar bem geladinha, né, gente? Dá uma espalhadinha aqui. Dá uma chacoalhadinha assim, ó. Que aí ela fica bem certinha. Agora eu vou levar na geladeira para ela gelar um pouquinho, umas meia horinha. Enquanto isso, vamos fazer a nossa cobertura. O nosso creme de limão já está lá na geladeira. Agora aqui, pessoal, ó, eu tenho 250 gramas de chocolate meio amargo. Eu tô usando meio amargo para dar um contraste lá com o nosso creme de limão, tá bom? Para não ficar muito doce. Mas se você não gosta do chocolate meio amargo, pode utilizar o leite sem problema nenhum, tá bom? Então, ó, 250 gramas de chocolate meio amargo, esse daqui é o fracionado, tá bom? Ele não precisa de temperagem para derreter. Então eu vou colocar aqui, ó, agora uma caixinha de 200 gramas de creme de leite e vou levar no micro-ondas de 15 em 15 segundos, tá? Até derreter e vamos misturar juntos aqui, ó, tá? Gente, 15 em 15 segundos de micro-ondas para não queimar o chocolate, tá bom? E é isso aí, gente, ó, 15 segundos, vem, mexe um pouquinho. Vai começar a incorporar, tá vendo? Aí coloca mais 15 até ficar bem incorporado o creme de leite no nosso chocolate. Essa daqui é a nossa cobertura da nossa trufa de limão. E olha como fica a nossa cobertura, gente. Olha só que lindeza. Olha essa cremosidade. Agora vamos jogar por cima da nossa trufa de limão, ó, vamos lá, olha essa delícia, é ou não é de dar água na boca? Eita delícia! Agora vou levar na geladeira por 2 horas até endurecer esse chocolate por cima. E aí nós voltamos para experimentar essa deliciosa trufa de limão juntos. Já voltamos. Voltamos, a nossa trufa já está pronta. E agora vamos fazer uma decoraçãozinha para deixar ela bem bonitona. Aqui, ó, vou usar um pouquinho de leite condensado. Só para dar uma riscadinha. Para deixar mais bonitinho.
a nossa trufa, né, gente? Ó, olha só que lindeza. Vou colocar uma casquinha de limão, só para dar um destaque, e tá pronto. E agora vamos experimentar. E vamos lá, gente. Olha essa trufa de limão. Que espetáculo, hein? Ó. Olha isso, gente. Ó. Aceita um pedacinho? E aí, gostaram da nossa super trufa de limão? Gente, faz, eu tenho certeza que vocês vão adorar. E é bem fácil de fazer, não é verdade? Espero que tenham gostado. Fiquem com Deus. Até a próxima receitinha, gente. E tchau, tchau.